Oi, gente! Começando mais um vídeo pro canal. Ontem fizemos uma fogueira aqui à noite, tava muito frio, mas muito frio mesmo que ontem. Meu Deus do céu! Tava de congelar os ossos. Aí fizemos uma fogueirinha por aqui, aquecemos, ficamos até tarde da noite aqui. E hoje cedo, agora são 8 e pouquinho da manhã. Era mais ou menos umas 6 e pouca. Tinha brasa aqui ainda. Aí só juntamos o pau aqui, sopramos e pegou. Tá acesa até agora a fogueira. Aí esquentei mais um pouco, porque tá frio ainda até nesse horário, né? Mas o sol já saiu, né? Mas tá bem frio. Mas deu pra aquecer bem aqui ontem à noite com essa fogueira. Foi muito bom. Agora o sol já apontou lá. Lá. O sol saiu. Aí já tá bom. Já joguei água nas plantas, nas flores. Aqui as flores, né? Já joguei água aqui nas flores. Aqui já joguei água nelas. Aqui eu plantei uma muda de pinguim de ouro. Elas estão meia mirrada, não sei porquê. Tem bastante esterco, já joguei adubo. Jogo casca de verdura, tudo, mas tá assim. Agora é a época das floradas, né? Olha que linda. Essa daqui. Eu esqueci o nome da flor agora, gente. Nós tava com ela na ponta da língua pra falar pra vocês. Meu Deus do céu. Jesus Cristo. Esse ano ela deu pouca flor. Ano passado ela deu muita. Mas como formiga judiou muito do pé dela aqui, ela ficou assim. Ah, buganvília, lembrei. Olha que linda. Parece uma pintura. Olha só. Nó, linda demais. Agora é a época, né, das flores. Os ipês, né? Época dos ipês. Olha, coisa mais linda, gente. Lindo demais, né? Olha. Perfeito. Perfeito mesmo, tá? Tem um pé de pata de vaca também ali embaixo que tá começando a florir. O pé de pata de vaca, mas tá começando agora. É da branca, da florzinha branca. E a gente achou que não ia dar manga aqui esse ano, mas os pezinhos estão tudo cheio de flor. Esse aqui tá cheio de flor. Cuidado, viu, motor? Ao freio. Lá vai ela. Minha pequena. Esse outro pé aqui também, ó. Esse aqui. A gente achou que não ia dar. Tá cheio de flor. Tem uns 5 pés aqui cheios de flor. A gente achou que não ia dar. Deu atrasado aqui na roça as flores esse ano. Mas tá bom, graças a Deus deu, né? Aí vamos ter bastante manga. Lá vai a menina. O bom aqui é que eles brincam à vontade. Vai pra lá, vem pra cá. A gente não precisa preocupar com nada. Com nada mesmo. Pode deixar aberto, eu vou passar aí. Vou passar na porteira ali agora.
Aí não precisa fechar. Eu só vou desligar a bomba. Só vou desligar a bomba aqui. Porque tem um tempo que é pra ela ficar ligada, mais ou menos 30 minutos. Aí mais tarde liga de novo. Porque essa época do ano, época de seca, né? A cisterna não enche muito. Aí não pode abusar muito, que é perigoso queimar, né? Já tive que outras vezes com vocês. Eu que novamente. Pronto, desliguei. Agora eu vou voltar lá. Mostrar pra vocês a pata de vaca. Tá ficando bonita o pé. Bonitão. Pé de abacaxi cheio de muda. Um jeito de passar pro chão. Ó. Cheio. Ali em cima ali tem um tanto de muda também. Tá no jeito já. Passar pro chão. Olha o sol, que lindo. Tá ótimo. Tá bem frio ultimamente, de manhã e à noite. Oi. Tá bom. Ali é o barraquinho de casinha de barro que eu mostrei no outro vídeo. É a casinha de barro. A árvore de pata de vaca aqui, gente. Tá dando flor agora lá. As florzinhas. Ela ainda vai dar mais. Tá começando agora a florir. Deixa eu ver se daqui dá pra ver melhor. Olha lá. Agora é a época da florada, né? Aí fica assim. Época das flores. Aqui eu já tô na rua. Na rua aqui do Taquaral. Em frente aqui minha casa mesmo. Vou só até aqui na frente aqui para vocês verem mais um pouco. No outro vídeo eu fui para sentido contrário, né? Agora eu vou até aqui na frente para vocês verem mais um pouco aqui. Da onde eu me escondo. Ai, ai. Muito bom aqui. Bom por demais. Flores, flores. Época das floradas. Outro dia não, tem alguns dias atrás, antes dos ipês amarelos começar a florir, eram os roxos, né? Mas tava uma coisa mais linda, gente. Pelo amor de Deus, mas que maravilha, viu? Eu tava olhando assim e falei, até comentei, que eu vou ter que arrumar uns pés pra me plantar aqui na roça, porque fiquei apaixonada. O trem lindo. O amarelo é bonito, mas o roxo tem seu lugar, tá? Aí eu vou ver se eu arrumo uns pés do ipê
roxo para plantar aqui. Achei lindo demais, nosso Deus. Muito bonito. Tem umas casas em construção, tem umas prontas. Aqui é pra frente aqui da minha casa. Para vocês terem uma noção. Tem gente aqui vendendo. Tá vendendo ou trocando. Este terreno aqui. Taquaral. Até lá no fundão. Eu não vou lá até lá na frente, não. Mas... Aí a rua vai até ali na frente. Aí vai até ali, né? Aí vira pra lá, pra ir pra aquelas casas lá na frente. Aí vamos voltar. Agora vamos voltar a favor. Voltar pra casa. Era mais pra vocês verem aqui um pouco da onde eu me escondo mesmo. Porque o povo fala que eu me escondo. Eles acham longe lá da cidade. Eu, particularmente, não acho. São só 40 minutos até aqui, mas eles acham longe. Mas é assim mesmo, né? Cada um tem uma percepção diferente, né? Exatamente. E já queria pedir vocês, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa seu like, deixa um comentário bacana, tá bom? E ativa o sininho para vocês receberem os próximos vídeos que eu vou estar postando, tá bom?